teve amor, nunca foi amor. Voltar daqui a altas horas, agradecer ao colégio e curso Zato de Joinville, Santa Catarina. Boa volta, obrigado. Viajaram muito pra estar aqui. Escola Laura Lopes. É o Caetano do Sul, obrigado, boa volta. Colégio Objetivo de Lorena, obrigado. Boa volta também. Colégio Rocacionista de Bauru, boa viagem. Escola Dom Duarte, de São Paulo. Bem-vindos de Curitiba. Uninter. Obrigado, boa volta. Beleza, muito bem, obrigado, viu? Vamos para a segunda parte.